É só chupar na nele aqui, tô chupando todo mundo! Tô chupando geral! Meu Deus! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Ai, que delícia! Ah, skill reportado. Reportado, skill. A Azumar vai vir, a Azumar. Olha o Zard, agora! Utei, utei, mano, bem. Sempre tem um pra entrar, pô. Impressionante. Eita, nunca, me ajuda. A jaca neles! Toma de cara! Sabe, vamos fazer, tá? Mano, a meta desse vídeo é chupar os inimigos o máximo possível, deixar eles bem tequinho, sem, mano, sem deixar nenhuma gota de água. Quer ver como é que foi a partida? Se inscreve no canal e assiste esse vídeo. Salve, salve, família. Sejam todos muitíssimo bem-vindos ao meu vídeo. Eu sou o Barbosa, Barbosa 3. Mano, hoje a gente vai estar usando o Venossauro, que é um dos principais pokémons que foi bufado no último patch, tá? E a build que a gente tá utilizando pra ele nada mais é do que faixa musculosa, sino de concha e amplificador de energia, tá? A gente tá utilizando essa build aqui, que é pra gente poder ter o máximo de reset possível do nosso Petaldense e poder tá aplicando muito dano no nosso ataque básico ali pra fazer na jungle mais rápido. Barbosa, você enfia todo o boneco na jungle. Cara, você vai ver que é o Baby Mago ali, o Andrew, todo mundo vai colocar ele na jungle, porque realmente na jungle ele é melhor mesmo. E a nossa build de emblema é essa aqui, ó, preta com verde, focada na vida, tá? A gente não tá interessado em ter muito ataque especial, porque o ataque especial a gente ganha na quantidade de chupadas que a gente dá no nosso inimigo. É só chupadas de qualidade, aquele chupão só... Deixa ele sequinho. Mano, aqui a gente quer ter o máximo de vida possível. Tá imoral essa build. Tô jogando com a galera da Joker nesse vídeo. Então, mano, bora pra partida que tá absurda. Vocês já viram o highlight no começo. Bora lá, então. Essa aqui é a comp Protect to Venossauro. Mano, é a comp mais nojenta que a gente tá jogando nesses últimos dias, né? Aqui, o pessoal da Joker, os brabos aí, mano. Ganhando da... Qual copa que vocês ganharam mesmo lá da Universo? Copa União. Copa União. Ganhadores da Copa União. É isso. Mano. Recentemente deram uma surra na chinela do Steam lá no meu canal. Vocês vão ver que essa combi aqui tá bem nojenta. Não precisa morrer não, família. Vocês podem falar, tá, porra? Beleza, pô. Beleza aí. Vamos lá, vamos lá. Tô travadão aqui. Ya? Ya metendo da sai? O Nichan! E o me ajuda! Ai meu Deus, eu vou fazer o lado errado. Ó, isso ó, já tô com um chupadão aqui, velho. Pegando top. É mais goleiro aqui tudo. Meu Deus, que. Ah, eu não. Que o Skiller tá chegando ali? Ó, oh, pega aqui o balanceado do pet. Nossa, ele deu muito dano, tá? Sei, ó. Só vamos, família. Dive, divezinho dos youtubers. Ele nem veio contestar. É fraco. Me falta ódio. Pô, eu real fiquei sem entender. Tipo, velho, por que o Skiller tá chegando dali se ele tá ali atrás? Pô, uma confusão meme com isso daí muito bom, velho. Mano, na partida que eu joguei de Zoroark, eu virei um Rayquaza, mano. Bro, que é pena. Ah, Babosa, você comprou o Zoroark. Não, mano, eu repudio essa atitude de quem comprou o Zoroark. Tá, quantos stacks já, mano? Mata esse lascado aqui, mano. Mata esse lascado. Meu Deus, se mataram. Aí é pica. Eu skill, viado. Ai, quase. Tomei muito dano. Pô. Acho que o Mickey é meio troll, família. É isso. Esqueceu tudo. Pô. Cara, não tem problema. Quero destacar. Mais um stack eu já comprei. Os 6. Deixa a abelha do bot pra mim, por favor. Vou procurar muito. Já sobe mais 5 anos já. Sim. Vai fazer um pouco aqui ou vai subir logo?
Acho que é melhor subir logo, mano. Vou fazer o buff aqui só pra pegar a ult, se der pra dar aquela enroladinha aí. Tô subindo, tem que chegar rasgando. Ué, por que que o Leozinho não fala nada? Tá com vergonha, né, pô? Por que que o Luiz nada? Se fizeram. Tá, tanto fala, a gente defende. Meu Deus. Cara, é só chupada nele aqui. Estou chupando meu todo Deus. Mundo. Tô chupando geral. Meu Deus. Ah, skill reportado. Reportado, skill. Mas o Mario. Acertado. Que família, eu quero passar lá embaixo, na real, hein? Vem pra baixo, vem pra baixo. Chega pra trás, chega pra trás, vamos te curar, chega pra trás, vamos te curar. Mas não tem nada pra não. Ih, mano. Porra. Hiroto Broken? Não, Hiroto não tá de Tandiel, tipo, é o Ryuka. Ah, mano, esse Lucario aqui é muito insuportável, pô. Sai daqui, irmão. Pô, comprou meu jogo? Ai, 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 o time do dinossauro? Recua, recua. Já gastou o recurso, mano. Ih, Hiroto caiu. Tá chegando. Começaram a fazer ali embaixo. É bait, pararam. Ih, maluco! Aqui, ó. Já é. Lascamos a jaca. Ih, tomei ult. É, aí é perigoso. É, amigo, tô perdendo ult aqui, não tô aí. Então vai, mano. O skill é lindo pra todo mundo, mano. Tão fazendo. Já, tô de ult, tô de ult já. Smite, Smite! Reportado. Cara, o problema é que eu errei a minha ult, velho. Se eu tivesse acertado, a gente tinha feito isso. Tem um Red Elect lá em cima, chat. Eu vou quebrar, por favor. Ia ser triplo, né, meu? Ele correu. Vou começar a fazer, mano. Ele não pode tem. Fazer, pode fazer. Ele veio transformado. É, o time não sabe. Vou ficar aí, cara. Não, de boa. A gente já sabe que a gente sabe lutar quando eles pegam o Ranger Leite. A gente já aprendeu isso. Limpo aqui, tá suavão, tranquilo. É, ele vai voltar lá embaixo. É o último time de ult, hein? Então vamos, que farmando dano, é farm de dano, não farmas. Vai pro pote e vai pro top, Você tem que escolher uma maneira pra pular. Porcaria. Ah, sai daqui. Aquela chupadona aqui. Ah, que delícia. Ele tem no bot. Corre. Vai morrer. Nossa, só sai. Vai embora. 2,50. É aqui, mas... Cara, o Lucario fica até com medo de vir entrar, pô, no Gravity. Duvido que ele entra. Esse Venossauro tá apontando nas nossas costas o tempo todo. Esse é o objetivo aí de baixo, menino. Fazendo, hein? Tô fazendo. Pega lá, Skiller, corre só lá. É, Skiller não consegue. Ih, não consegue. Corta essa parte. Não corta essa parte, não. É mais que só. Ó, esse Ryuka aqui é fake, hein? Achei que era fake.
Agora eles vão ver a luta de verdade. É a reta final! Oh, acalda o matinho, acalda o matinho, acalda o matinho. Acalda o matinho, acalda o matinho, acalda o matinho. Azumar vai vir, Azumar. Ozart, agora! Utei, utei, mano. Mano, sempre tem um pra entrar, pô. Impressionante. Caruca, me ajuda. A jaca neles! Toma a jacada! Sabe, ele vai fazer, tá? É só rápido ali, ó. O Zoroark. É, o Zoroark também ali em cima transformado. E aí, não mata, você vê no céu não, viu? Não mata não. Relaxa, pô, matão, pô, porra. Relaxou, pô, tá comigo. Relaxou, relaxou, o seu reino, o seu reino. Deixaram farmar o dano, pô. Ai, meu Deus, ai, caralho, ai, caraca. Meu amigo, velho. Oh, é só chupada, velho. Chupando os inimigos até não dizer mais. Meu Deus, pai amado. Vamos ver aqui, né? Um minuto que eu não farmei dano. Será que deu pra dar dano nessa partida aqui? Vamos ver. Foi uma parte também equilibrada. 11 nocautes, 10 do Ryuka. 120 caras de dano. Ah, mano. Tá louco, filho. Com uma blitz aí do lado, até eu. Cadê a blitz aí, ô? Ganhando no boneco novo aí, ó. Mano, balanceado, balanceado. Família, se você curtiu esse vídeo, agradecer os meninos da Jokers aí que me ajudaram a gravar aqui. Só chupada de qualidade. Se inscreve no canal, compartilha com os amigos, ativa o sininho e pode ir. Fui! Mano, tô no YouTube. Mano, tem que fazer um corte daquela hora que o Steeler 2 apareceu, tá? Pera aí, deixa eu só gravar. Mano, o Steeler tá de um lado, o Steeler tá do outro. Deixa eu só gravar a introdução aqui. Ele virou Skiller e saiu passeando como se não fosse nada. Aqui, puxando junto. Deixa eu gravar a introdução aqui, rapidinho. Vou tirar o Discord, mesmo que vocês falem, não vai ser.